eu nunca passei tanta humilhação igual eu tô passando agora. Depois de tantos anos trabalhando aqui, rapaz, você veio desconfiar de mim? Deixa eu guardar minha marmita. Ué? Ah, dona Dilva, eu esqueci de avisar pra senhora. A geladeira tá travada. Travada? Tá com algum problema? Quebrou? Não, sabe o que é? É porque tava sumindo umas coisas. Eu fiz umas compras, sabe? Aí foi sumindo assim umas coisas e resolvi travar. Pra que a senhora queria guardar alguma coisa? Sim, e por acaso é eu que tô comendo as coisas? Porque eu trago minha marmita todo dia, eu trago meu lanche todo dia, porque você não dá um lanche. E se tá sumindo, só tá nós aqui. Como é que tá sumindo? Você tá, por acaso, me chamando de ladrona? Não, dona Dilva, eu não tô falando com a senhora, não. É porque eu fiz umas compras no mercado, umas coisas bem gostosas, e elas foram sumindo assim. Aí eu pensei bem, né? Melhor travar ela, porque foram coisas muito caras, né? Mas faz o seguinte, se a senhora precisar, a senhora me chama que eu destravo ela pra senhora, tá? Aí quando a senhora pegar de novo pro almoço, me chama que eu faço a mesma coisa de novo, tá bom? Ah, muito bonito. Agora, toda hora que eu precisar abrir a geladeira, eu tenho que estar lhe chamando. Por acaso, você não tem confiança de me dar a chave dessa geladeira, não? Como é que eu vou beber água? Não, não é isso não, a senhora tá equivocada, fica tranquila, tá? Eu deixei uma garrafa PET ali em cima da pia, que a senhora pode tomando água durante o dia, e se precisar me chama que eu abro. Inclusive, dá pra mim a sua marmita que eu vou guardar? Tá bom, doutora. Pode guardar a minha vazia, mas junto com a minha vazia você traga minhas contas, viu? Porque eu nunca passei tanta humilhação igual eu tô passando agora. Depois de tantos anos trabalhando aqui, rapaz, você veio desconfiar de mim, traga minhas contas. E outra, tem mais uma coisa, você me humilhar, mandar eu beber água em garrafa PET, nem na minha casa eu bebo em garrafa PET, se você quer saber. Então, faça minhas contas, eu quero meu dinheiro agora, já. Eu vou terminar meu serviço aqui e já vou saindo para ir embora. Gente, o que vocês acharam da atitude dessa patroa? Se você achou que eu tô certa, eu fiz certo, tinha que travar a geladeira, não comenta nada nesse vídeo. Mas se a dona Dilva está certa, comenta aqui embaixo o que você achou, tá? A continuação desse vídeo depende de vocês.